A solenidade foi concorrida e aconteceu no Salão Nobre da Prefeitura. As mudanças ocorreram no CETERB, Controladoria e Transparência e Secretaria de Mobilidade Sustentável. São mudanças importantes que vêm ao encontro de uma perspectiva de trabalho. Marcelo Althoff vem numa direção de fortalecer a comunicação do CETERB, as informações para a sociedade, demonstrar para a sociedade a aplicação do recurso das multas, demonstrar a importância do trabalho e também conversar bem próximo com os nossos guardas, que fazem um trabalho relevante, importante, e ele tem essa habilidade, tem esse jeito. A controladoria tem um papel fundamental, porque ela vem ao encontro do meu estilo. Quando eu estava lá na Câmara de Vereadores, eu tive a oportunidade de criar a controladoria, e através da controladoria a gente pode aumentar as ações de transparência e justificar cada um dos nossos gastos e com isso aplicar ainda melhor. E o Edson Brunson, pela sua experiência. Os novos secretários municipais falaram dos seus compromissos à frente das pastas. Em primeiro lugar, deixar claro que isso representa uma continuidade do governo do Napoleão Bernardes, que foi um dos grandes legados, das grandes marcas, a transparência. E justamente essa questão de elevar a transparência e elevar o controle interno ao nível de secretaria representa o aperfeiçoamento da máquina pública, o aperfeiçoamento e a continuidade com relação aos gastos públicos. Nós temos dentro do CETERB uma participação muito grande dentro do contexto da sociedade, seja através da guarda de trânsito, seja através do transporte coletivo urbano, que também está dentro da competência do CETERB. E o prefeito Mário colocou algumas diretrizes de curto, de médio e de longo prazo para que a gente possa colocar em execução. Nesses últimos 30 anos eu passei minha vida aqui dentro. Fui lá em 89, 90, 91, 92, fui secretário do Cláudio Bingo, do Sasso, depois fui dois mandatos de vereador, vice-prefeito, secretário da articulação política e agora volto a ser secretário novamente. O que nós temos é que vestir a camisa e dar o máximo da gente para que a cidade seja cada vez melhor. Então, justamente pegar uma secretaria que o prefeito atual foi o secretário de Mobilidade Urbana e Obras Especiais, tomar conhecimento primeiro de tudo que está ocorrendo e procurar dar o máximo de mim. Vários parlamentares blumenauenses estiveram presentes na posse dos novos secretários municipais. Eles falaram sobre as mudanças do Executivo. É um ato importante, não só pelo acompanhamento do Legislativo, mas também pela criação da controladoria do município, pelo status de secretaria, que de forma avança em algo muito importante, muito latente, para a comunicação dos governos com a sociedade, que é a transparência. Então vim aqui não só prestigiar, mas cumprimentar o prefeito também por essa ousadia, por atender também uma demanda da sociedade e criar essa estrutura importante no governo municipal. Três secretarias de extrema importância na administração pública municipal, uma secretaria sendo criada, a controladoria interna e a transparência, um assunto extremamente importante que já vinha sendo tratado de forma prioritária pelo ex-prefeito Napoleão e agora, com o prefeito Mário Wildermann, ganha ainda mais força com a criação desta secretaria. Importante essa reoxigenação, essa mudança, e importante a nossa presença, até porque a gente está aqui para fiscalizar. Até conversei com alguns secretários que não levem nada para o lado pessoal, mas faz parte, é nosso trabalho. A gente está aqui para fiscalizar, para cobrar dos secretários, até para contribuir para a cidade. Então, muitas vezes a gente vai chegar mais firme, sim, para o bem da cidade, vai cobrar, vai fiscalizar. E é importante realmente a participação, para mostrar que nós estamos ativamente nessa fiscalização. Importante, essas mudanças eu acho que tem que acontecer o mais rápido possível para que o município não pare com seus projetos. Hoje tivemos a posse de três novos secretários, muito importante, inclusive um do meu partido, o PR, meu presidente municipal do partido. Tem muita experiência para assumir esse cargo e pode ter certeza que o melhor vai ganhar. Quero fazer um destaque especial, na verdade, a nova secretaria que foi aprovada pela Câmara Municipal em relação à fiscalização. Isso é muito importante, na verdade, deixa claro que não teve mais gastos, ao contrário, foi feito um remanejamento administrativo para que a gente tivesse uma secretaria específica cuidando dessa questão da fiscalização, da transparência, que foi uma marca trazida pelo governo Napoleão e que continua também, que o Mário herda essa bandeira muito forte, e é importante, é um pedido da sociedade civil. A gente teve aqui várias entidades da sociedade civil dando seu feedback positivo, elogiando essa medida, e que a Câmara de Vereadores conseguiu fazer a aprovação na última sessão.